sem R nem acento. Sou notívago bissexto, solitário trovador. Meu cigarro é pensativo e crepita contra o vento. Entre risos eu reconto peripécias do amor. Gasto meu latim perfeito, monástico e antigo. Grosso modo estou ciente, sei o que é ser amigo. Eu marquei muitas pessoas que cruzaram meu caminho, mas a barra anda pesada para quem está sozinho.